Bom dia. Supostamente na pressão, segurança. Tio, o camarada ali é bacana.
que era eso, tener aquel cabrón, ¿sabes? Uy, boludo. De hecho, es 1.5. Ah, que tiene 50, ¿no? No, ele é mais. 50 é muito pouco. 1.5 é o motor dele, ele não. O cavalo pra você olhar só de carro assim, só no documento, né? Vai pra direita meio. É a mesma que pode ser? É, na rede Santana. Só o local lá na frente. Não, mesmo. Um pouquinho mais leve, mas é chegou.
Depois, como é que para lá embaixo? É um touro em cima lá. É um perigo, né? Vai cortar lá. Aí. Isso aí tá até sendo bacaninha, desce devagarzinho. As rodas nem esquentam. Desse caminhão é ruim demais pra sol assim. Depois era o que não, o da frente. É, né? Ele embaça bastante. Olha, já tá quebrando a beiradinha nossa aqui toda, tá vendo? Ó, aqui, ó. A beirada quebrada já. A telha tá chegando perto. Ali, né? É. A telha tá chegando pertinho já. Desceu devagarzinho, mano. Nem fumaça, nem nada lá fazendo, não dá. Desceu de boa. Se tivesse soltado lá de cima aqui, tinha segurado. Tinha. Thank you.
fraquinho, né? Esse é fraco, não. Tá segurando um pouquinho só. Passava era de lá, né, ou não? Eles mudaram pra cá. Semana passada, retrasada, não sei. Acho que pra quebrar essas curvas aí. Que era o traçado antigo, que muda pra lá, depois muda pra cá, depois muda pra lá de novo, muda pra cá. Não, de lá é novo também. Fala... É novo, mas tipo, tava passando lá antes. É... Né? Não, fala assim, eu não lembro direito como é que era o antigão mesmo, sabe? É, passava por aqui mesmo. Tem um ali também. Só que, é. Só que a gente esquece como é que era. Ah, vocês não vem cá e troca, não? Ah, deve trocar, depois de um tempo troca. Mas agora não tem muita necessidade, não. Só amassou, né? Ali dá uma segurada, porque desvia, fica bem complicado. Enquanto eles não acabaram essa parte aqui, não fica bom, não. Aquelas caninhas lá de esquerda, lá é bonita ali, né? Juninho, né? Com a bandeirinha dos Estados Unidos, é chique pra caralho. Ah, é lotado, filho. Lá, né? E para um lugar certo, é café, na praia já tem. É, e para deve parar pra tomar café mesmo. Olha esses escaneando pra caralho. 310? 300, não, aquela é mais, 320, eu acho. Ela já é 2020, sabe? Tem ela 320 e tem igual aquela da WF Frutas, que é 360. Tem uns que é igual o caminhão do cara. É muito cavalo. É, tem uns que é, mas é 310. É tijolo mesmo, camisa de ninguém viu? Eu acho que é. Tijolo. É tijolo, foi o que você... A carga dessa altura, se quase tombar já é. É, tijolo é bem pesado. Tá lotado. Será que é tijolinho mais fino? E aí não poeiram, mas alguém massa a placa, né? Que vai pra Itabira. Nós seguimos aí, o quilômetro 398. Vai pra fora aqui agora, vai ser um pouco. Ah, vai. Um dia eu quero ir lá pro lado de Patinho, lá pra ver como é que tá lá, tá? Descer porque eles têm a barra. Lá no carro, acelera. Só andar dor. Patinho é direto aqui. Direto. Mais uns 100 e poucos quilômetros. Mais perto da minha cidade. Ué? Mais perto desse embalagem é Patinho. É, daqui lá eu aplaquei 151 km, né? Não, tem muita cidade também. Cidade grande mais próxima é Patinga. Cidade maiorzinha, sabe? Mas
tem João Malevade também. João Malevade também é muito longe, né? Não, João Malevade é pertinho daqui. Ah, João Malevade aqui lá é 50 km, não é? Teria um pouco de... Ai. É foda. Se perdeu a vida assim, já era, cara.